O bairro Novo Horizonte recebeu de braços abertos a futura prefeita Lídice de Negão, 15, para uma conversa, um bate-papo de calçada. E foi assim, nas calçadas, que os moradores receberam com muito carinho a futura e primeira mulher a assumir os destinos de São João do Sabugi. O prefeito Aníbal Pereira levou sua mensagem de fé e esperança. Que Lídice, prefeita, vai continuar suas obras. Esse é o grande trabalho realizado no comando da prefeitura em vários mandatos. Mas Lídice, você presta atenção. A pessoa, o político, que é longevo na vida pública, é aquele que cumpre com o compromisso. É por isso que eu estou lhe dizendo. Cumpra suas promessas. Só prometa o que pode realizar. Aqui nesse bairro, eu já fiz muito. Mas não fiz tudo. Aqui eu comprei 54 hectares de terra. Aqui eu construí quase 90% das edificações aqui nesse bairro. Eu ou o velho de Rio? Então, terreno tem franco. Uma das suas promessas que eu sei, que eu já vi, já li no Facebook, é você trazer emprego para a juventude e para o povo de São João. Boa noite, meu povo de São João. Eu sou Lídice de Negão, sou farmacêutica, tenho 36 anos. Amo essa terra e por isso resolvi ser candidata com coragem e força e enfrentar pela primeira vez uma eleição de prefeita aqui em São João. A primeira mulher da história de São João que teve a coragem de enfrentar esse preconceito e ser candidata e se eleger. Se Deus quiser, a partir do dia 1º de janeiro, São João terá uma prefeita à frente do Poder Executivo. Estamos conversando com a população de todos os bairros para saber de suas necessidades reais. Montamos um plano de governo concreto, que existe a possibilidade de ser 100% executado. Né? Para quem quiser, está disponível na internet. Estamos aqui hoje fazendo a primeira palestra do bairro, aqui no Novo Horizonte, uma população muito receptiva. Tive 3 dias encaminhada aqui, convidando, o pessoal foi super receptivo, conhecendo a realidade do bairro, as sugestões, as reclamações, e é assim que eu quero continuar governando São João. Se Deus quiser, Jesus vai me ajudar, eu vou manter essa força e com a ajuda de todos os vereadores vamos conseguir executar todos os projetos do nosso plano de governo. Até logo! Vote 15, vote Lídice de Negão, prefeita, vice Didi de Zacarias. Só que hoje vamos renovar a fé.